acho bem, como tinha já dito, a gente quando se dá o ensino, estamos a dar o berço, que é a educação, tudo isso. Se nós entregarmos nestes casos apartamentos, seja alojamento, seja o que for, nós devemos também pôr as seguintes condições: saber tratar bem das cozinhas, como se fossem nossas. E cuidar, que não cuida nada, não custa nada. Isto é o que para mim é educação. Falta, quando a gente se entrega, antes de entregar, vá lá, a proteção, temos que dar umas lições sobre a civilização. Falta muita gente aí, mas é verdade.